Mas agora, bicharada, Rosivaldo, porque o negócio pegou fogo. Já tem até outra na história, dona Maria. Que é isso? Não sabe se foi o namoro que subiu no telhado, se isso nunca foi namoro, olha, se era já pegação, se não era, sei que era tudo juntinho assim. Yasmin Brunet, meu MC Deus. Daniel. E aí? O quê? Tá mais rolando? Que história é essa? Será? É, sim. Já tem um piolho. O que aconteceu, gente? Iludiram a gente. Meu, a gente estava ali pensando que ele tinha mudado, que ele era um bom homem. Eita, ele estava em um novo momento. Tá boa. A harmonização facial, né? Ficou com um cara de bonzinho, né? Arranjou briga, só uma briga. Só uma briga. Ele tava muito quietinho, só uma. Né, nesse tempo todinho, todo mundo dizendo que ela tava levando ele pro bom caminho. Exato. E aí, gente, o que que aconteceu agora? Gente, não entendi, foi nada. Porque eles estavam tão próximos, que até por culto na casa, ele foi. Foram até pro culto, gente. Tem aniversário da avó dele. Tudo quanto era aniversário. Tá bom. Aniversário da avó dele, ela foi, gente. E aí agora, do nada, que história é essa? Do nada apareceram na balada, gente. Do nada, gente. Olá. Do nada. A fila andou ou nunca foi fila? Aquele negócio, gente, entendi. Do céu, pelo muito amor confuso, de Deus. Né, a vida desse jovem. Confusão. Confusão pra gente entender. Não, não é? Dá muito, não, não pra entender muito, aqui. Não. Menina, preenche a tela cheia aí pra gente, com a imagem dos famosos, da Yasmin Brunet, da filha da Yasmin Brunet, né? Aí é bonitona, louríssima. Não, da ele, filha da Luísa Brunet. Ela é aí, ela Brunet. É. Da vez eu confundo as duas, dona Mica, que é uma não coisa é horrível. Gente. Essa daí é a Yasmin Brunet. Que é bonitona. É. Exato. Filha da Luísa Brunet. Exatamente. Entendeu? Gente, aí tava todo mundo assim, já até chipando esse casal. Aí, do nada, olha, gente, já. Ou o relacionamento esfriou, ou alguma coisa assim. Meu, porque sábado Deus, ela curtiu o Numanice. O Numanice, o show da Ludmilla, que é o caríssimo. Quê? R$500 só pra você ficar lá atrás. É baratinho, baratinho. Baratinho, né? Baratinho. Curtiu o Numanice da Ludmilla enquanto cantou. Tava ali, cumprindo a agenda dele de shows, né? Só que durante o dia. Gente, como é isso? Pareceu a Duda, ele tava com a. Com Duda Robert. Meu, uma TikTok. Robert, TikTok. É, esse negócio do TikTok. Exato, a Duda pensou, Robert, era TikTok. Apareceu aí no meio dessa eita história. No meio? Será que ela tá sendo, né, o pivô da separação? Olha, ou será que nunca tiveram junto? Tá aí a Duda, comissão de frente grandona, menina. É TikTok, famosa. E aí, dona Mica? E aí, a senhora acha que cola os dois juntos assim, combina? Do céu, aí, ó. É, ele foi a atração principal de uma festa de debutantes. Aquelas festas de 15 anos, né? Sim. Lá em São Paulo. Em algumas fotos, ela parece com o Daniel. A Duda. É, dizem que a Duda acompanhou o Daniel na festa de 15 anos, tá? Onde ele fez o show. E aí, mas ela acompanhou tão bem, mas tão bem, que aí o povo já tá achando que eles estão junto. Que ela foi até pra casa dele no outro ai, dia. Meu Deus do opa, céu. Opa, gente, falei, o né? O quê? O negócio dos comentários foi todo esse. Todo mundo tá foi pra casa desse homem agora, todo é? Mundo, que é uma mansão. Meu Deus. Uma casa aberta, gente, olha lá. E tem dinheiro? Aí o povo lá, quem perdeu foi ele, se essa notícia for verdade. Pois é, porque a menina é tão bonita, dona Mica. Ela tava mudando o coração dele. Ó, o pessoal continua, né? Ó, MC Daniel trocou a Mel Maia pela IA. Aí o povo já tá dizendo que tá trocando um pela outra. E agora fez o mesmo pra ficar com a Duda, a IA. Será, gente? Porque não, teve acho a Mel Maia. Acho que o Mel Maia acabou porque acabou mesmo. Daí né? Viajou, né, o tal do. Daí já tá querendo achar, né? uma conspiração. Fazer assim, uma não. Grande lei. Não, do homem retorno, cachorro, homem cachorro. Mas né, aí eu gente, vou defender porque né? Não foi na mesma época. Não foi cachorro, não. Só acabaram lá mesmo o relacionamento, aquela coisa toda. A fila andou. E parece que agora essa Duda aí é o negócio da vez na vida dele. Ele perdeu a Yasmin Brunet, dona Mica. Como é que pode? Meu Deus! Perdeu a Yasmin. E tá aí a foto dele sem olha camisa já. Na festa de 15 anos, gente. Tá louco, né? Ele gosta, né? De ficar sem ele gosta agora. Que ele tem essa tatuagem irada dele. Essa coisa toda. E é bom. Isso, viu, gente? Nós sim iludimos. Já estava até ali acostumada com um relacionamento que não tinha nem confessado, né, dona Mica? Estão acabando com o amor mesmo, viu, gente? Não tem amor mais não, mundo, né? Desiludida. Eu ainda esperava lá o Lionel Messi aparecer, uma história, era tudo mentira. O quê? Inventaram uma história, até o tá Lionel boa. Messi, que era o homem perfeito. Tá caladinho, ele nem fala, ah, agora, porque ele tá errado. Porque ele tá deu errado. Uma ciscada no outro terreno. Tá errado, tem que tá ficar errado, calado, né? Menina, esse ano não foi bom, né? Foi.
não foi, a gente quase não. Não tem casal romântico pra não encerrar. Não, né, gente? Né? Ah. Todo mundo se largando. Vamos ver aí o desenrolar dessa história e saber se de fato a Yasmin Brunet já deixou do MC Daniel, apesar de eles não terem assumido nada, mas estavam muito próximos, a gente especulou aqui várias coisas. Às vezes eles não querem vou assumir já atrás por causa disso. Da Yasmin, porque ela faz muito assim live, essas coisas, já atrás dela, pra ficar seguindo ela até ela falar. Porque o povo, quando ela faz live, fica todo mundo lá perguntando, entendeu? Será aí é o jeito ela falar. Será alguma acompanhante lá no Manais? Da festa da Ludmilla? Será? O quê? Porque eu, uma dela, mano, daquele jeito bonito, que aquela mulher parece uma sereia, gente. Pulava no mar e ele embora. Se cuida ela. Elis Regina, o mar serenou quando ela pisou na areia. É isso. Tá no chicote aí, Osvaldo, que eu tô meia louca hoje, hein, gente? Tomei meu remédio, não. Agora continuando. Desde manhã acordaram fazendo um monte de coisa. Não e é? Aí a gente fica assim, meio segue, virado. Segue, segue. É porque a história de uma hora chove, uma hora faz sol, a gente fica louca. Ih, gente. Ó, nessa foto aí que ela postou lá no Manais, ela disse que ia responder várias perguntas. E ela respondeu, será? Ó. Acho que a primeira pergunta falava, cadê o MC Daniel? Cadê que ela respondeu, dona Meire? Ela respondeu, mente. Ela mente, gente. Ela mente. Né, gente? Respondeu nada, não. Respondeu nada, né? Eu tinha escrito embaixo assim, tu mente, hein? Tu disse que ia responder. Tu mente, quer responder, né? Mas, no fundo, ela não deve explicações tantas, né? Porque não se assumiram ali, aquela coisa toda. Mas como a gente é fofoqueira, a gente quer saber até o final, né, dona amiga? Poxa vida, gente. Menina, tem eu mais... acho que ela queria engajamento. Eu acho também, tem tudo isso, né, já gente? Pensou? Meu Deus! Tá algum caos, ela entendeu essa? É, porque foi assim, teve uma pessoa que escreveu assim, caiu fora o MC Daniel, antes que ela fizesse um caos na família dele, igual ela fez com o ex dele. O ex dela, do o Medina, já tinha até esquecido o Medina. Gente, ela fez um caos, porque ela fez o Medina ficar sem falar com a mãe. A mãe do Medina não gostava dela. Tem tudo isso. Eu tinha uma imagem dessa moça diferente, viu? Mas a gente esqueceu do passado dela, agora esquecemos que a gente lembrou, do né? passado dela, porque a gente mas, não, mas vamos combinar uma coisa? Porque a senhora gosta dela, aprendi a gostar dela. Não, eu vou falar senhora, uma coisa. Gente. Porque o Medina parou de falar com a mãe por causa dele. Se ele não tem ele caráter e personalidade, mesmo, né? Amiga, isso é verdade. A pessoa que... Não, foi em cima não, do muro né? agora. Não agora, agora é também. Decido. Bora esperar esse vento passar pra ver o que sobra. Né? É verdade, né? Chega, deixa eles pra lá. Está os chicotes aí, né? Mais uma vez. A continuar falando de fofoca, dona Mica. De um ex-casal. Ex-casal de cantores. Tá? Tá envolvido assim numa nova suposição. Uá! Parece que depois de tantas idas e vindas. Será que eles casaram escondido? Agora eu sei. Não, né? Já pensou? O que, que aconteceu, dona gente, amiga? Eles estavam juntos, depois disseram que estavam separados, depois disseram que eu não acredito voltar, tá que ela vai fazer igual a irmã dela, não. Não é, não é. Porque a irmã dela foi e voltou com o tal do Fernando Zoe 58 vezes. E agora, gente? Maiara e o Fernando, gente. Nos últimos dias, rumores de que a Maiara e o Fernando olha já. Teriam reatado o relacionamento. Mentira. Fernando Zó. Porque o outro é o tal do outro Fernando. Eu faço uma confusão já. São dois Fernando na história, gente. E aí, dona Mica, agora... Segundo Léo Dias, os dois... Meu Deus, não acredito não nisso. Meu será que Deus. Vai voltar? O Léo Dias não mentira. Mente, ele aumenta. Mentira! Uma coisa... Eu já acho uma coisa com a outra. Aí já, as duas namoram o Fernando. Aí virou confusão na minha cabeça. Vira. A Simone e Simara, a gente achava que era a mesma pessoa, entendeu? O Zezé de Camargo e Luciano era a mesma pessoa. O Sandy Júnior era a mesma pessoa, que gente. Caroço. Essas duas, uma cara com um focinho da outra, ainda namora o Fernando. Um é o Fernando Zoe e o outro... Qual é o nome do outro Fernando, minha diretora? Esqueci. Fernando... Ih, gente, é um tal de um Fernando aí, o nome dele. Aí agora... Eu fiquei confusa agora. O Fernando Zoe voltou com essa daí, gente. Como que pode? Voltou ou não voltou, gente? Suposição. Ó, uns dizem que sim, outros dizem que não, tá? Aí foi o Léo Dias lá tirar a prova, aí ele falou que não. O Léo Dias disse que não. O Léo Dias disse que não, foi, e gente. Esse caroço. Olá, então o Léo Dias babado. Tá defendendo. Eles estão seguindo Dias. Cada um a sua vida. Agora, só que onde há fumaça é fogo, né, é verdade, porque o pessoal toda vez que o povo fala... Aumenta um pouco. Eu sou desse grupo que eu aumento, entendeu? Depois olha, eu vou já. Tentar me corrigir. A gente sabe que a Maiara viveu um relacionamento com o cantor Matheus Gabriel, olha só, né? Que todo mundo disse que ele queria fama nas costas dela, mas pois não conseguiu muito não, dona Bia. Só que não durou, não, né? Não durou, não. E aí, agora, gente, o que, que vocês... O problema, sabe o que, que é? Porque esses casais que já foram e voltaram algumas vezes, quando eles terminam,
Aí vem de ser amiguinho, de ligar de novo. Como é que tu tá? Como é que você mano, tá? Aí o negócio, não, né? Não tem maturidade. Amizade, tem relação que não adianta, não adianta, tá, gente? Quer ser maduro? Vai ser maduro. Mas não adianta. Tu sabe que tu não aguenta um cheiro no cangote, não vai. Ô, dona e o cabra não presta, não vai. Fiquei molenga, molenga, né? Já falou isso aí, hein, gente? É verdade. Ai, não aguenta o cheiro no cangote, não vá. Não vá, porque você já molinha. Sabe. O cheiro do cangote já vai e leva outras coisas. Porque começa de papinho, é papinho. Não, a gente não voltou. Aí começa a se falar, uma menina. Ainda isso. Mais quando existe babado. Intimidade. O que tira de resumo nessa história toda é que as duas irmãs aí, a Mayara e a Maraísa, têm um relacionamento com Fernandos. Um é o Fernando Zoi, o outro é o Fernando Mocó, lembrei aqui na mente. Mocó, isso? E aí, dona Mica, o babado é que as duas têm sorte ali. Na hora de ganhar muita grana no jogo, mas no amor, é verdade. Ambas não são tão assim sortudas. Olha já. Mas e aí o Léo Dias foi lá, desmentiu a especulação de que os dois não estariam juntos, né, menina? Vamos ver, né? Porque acho que esse negócio quando começa a ir voltar e voltar... Chama bandido, né, esse caroço. Chama de amor bandido esse tal de amor aí, né, gente? Complicado. Não, mas com a cabeça que a pessoa pensa, a pessoa já entregou, entendeu? Né? No final de um show. Já nem sabe mais a diferença. Ah, já foi tantas vezes, uma mais, uma menos, né? É, gente. Olha só. Depois do último término com o Fernando, falei aqui pra vocês, né? Que ela teve ali um romance com o Matheus Gabriel. Porém, só que não durou muito e ela anunciou logo esse fim aí dessa relação. E agora a gente fica esperando pra saber, afinal de contas. Porque o Fernando Zó, ele segue vivendo a vida dele assim... Solto na pista. Ele é um metido, aquele Fernando Zó. Ele não assume ninguém. E outra coisa, lembra da lista de mulher perfeita que ele fez logo depois mulher que ele terminou? Mulher pra ele, tinha que ter vários, né, conceitos ali pra encaixar na lista tá dele. Boa. Pelo visto aí, uma das gêmeas não tem esse perfil. Dizem, inclusive, que ele estaria vivendo assim um romance sem rótulos. Ou seja, sem nome, não é namoro, não é amizade colorida, não é nada isso disso. Isso daí é a cara dele. Uma moça lá de Sinop, no Mato Grosso, entendeu? Beijo pra Sinop, hein? É um beijo pra Sinop. Veio o pessoal ligado de Sinop aqui. Ligado na audiência da TV A Crítica, é. Sinop. Ó, inclusive teve com ela no último final de semana. O povo de Sinop, cata logo, manda pra gente o nome de quem é que tá ali com o Fernando Zô, gente. Pelo amor, se é verdade essa história, né? Porque... Isso. Não sei, não. Ele também pode estar usando isso só pra... encobrir, né? Para o povo não ficar se metendo. Porque toda vez que ele quer voltar lá com a Mayara, o que, que o povo faz? Todo mundo se mete, né? Isso. Os amigos pegam logo ela pelo braço, dão um saculejo. Menina, para com isso, deixa disso. Sempre é um desafio fofocar da Mayara e Maraísa aqui com a gente, viu, gente? Porque as duas, a cara do outro, elas namoram o Fernando. Tem uma confusão. E aí, detalhe. Sacudir para ver se... Detalhe dessa história. Espera aí, avião, me espera aí rapidinho. Tem, dona Mica, o detalhe é que as duas têm o mesmo nome dos namorados, ainda não tem azar no amor. Bora embora. Tá por dentro de todas as notícias e programas da nossa TV A Crítica? Então, ó, se inscreva no canal, ativa o sininho e vai chegar assim uma notificação pra você aí do outro lado. E aí você fica por dentro de tudo que rola por aqui, né? A gente te espera no próximo vídeo. É isso.